Eita, dando um bug saindo no de Zeta live, lá. porra. Será que eles estão no stream? Estão no Twitch? Os caras são ping vermelho também? Não, eu creio que não. Porra, é essa? É, são de Singapura, pô. Ih, então fudeu, é merda a porra toda, então. Essa aí é V77, é todo mundo lá igual V77, todo lagado. Todo mundo igual V77. Eu vou ficar lá no suporte lá, só no... Pediu pra esperar porque caiu um lá. Vou mandar aqui minha munição Magnum. Dash, ó. Não é pra testar. Ok. Ó, o garretão chegou aí, ó. Vocês estão em internet? Chegou o cara mais gato. Sim. Quem me dera. Desenvolvedor aqui. Por favor, por favor. Mas já... É. O novo casado aí. Sala aí que vai ser concentração, mano. Já é contra eles? Cara, é sério mesmo? Vocês estão brincando? Não pode falar isso não, cara, capitão. Mas não era às 11 horas? Era. Mas eles levantaram cedo. Foram fazer hora extra no trabalho. Os vindos, cara, vem contar as minhas. Os caras estão na rua. Eu falei que eu tô falando de lá, velho. O cara quer descontar a raiva no maluco aí, ó. Eita, pouca. Já começou ou tá vamos na concentração lá, ainda? Vamos de tem um logado deles. Tá ligado aí, né? Aí, já foi, já, o cara já chegou lá, viu? Não chegou não, tá dando load ainda. Aí é foda, velho, não tem nem graça assim. Eu acho engraçado é as tags dele, tudo de pé do time. Esses granadeiros pela de uma pé. Eita porra! Esse é o bafo, velho. Esse é o bafo, cara. Olha aí em cima aí, ó. Ó, Dark, olha quem vai pular aí, Dark. Se liga aí. Olha quem tá pulando. Tua missão é essa. Quem avançou? Eu já avançaram ali. Vai segurar a porra. Vai pular aí, tá me aí, ó. Hit na cara? Posição, galera, vai entrar pela esquerda aí, ó. Não vamos rushar que nem um louco, o PR já tá na puta que pariu, bicho. Não, ainda não. Posição, avança aqui, maluco aí. Tô marcando aqui na frente, pô. Passou. A direita passou. Direita caiu aí, ó. De ponte já, hein? O que você tá fazendo aí? Opa, tem inimigo em cima, sala de sniper dele. Tá no alto. O cara tá tomando conta no alto. Calma. Tá aqui granada. Mira o container. Morreu. Matei. Eita, bicho! Lá em cima, tem mais um, velho. Não, tem outro, velho. Tem outro. Segundo andar da D, hein? Matei em cima. Já posso avançar, né? Não. Se vê que morreu muito, dá uma segurada. Tô sem munição, cara. Eu tenho munição. Ué, você também quer ir lá pra puta que cair. Valeu, pô. Tem que segurar um pouco aí, pô, atrás. Ah, tá de boa. Boa marquinha ali. Como é que morreu aqui em cima aqui? Avisa onde morreu. Eu morri atrás. O cara na varanda, na direita, lá em cima. Se ele pular, vai morrer. Calma, vira essa coisa pra você mesmo. Bom, a corrida morreu na direita aqui, Léo. Tem um cara aí embaixo. Morri em cima do cara da janela. Morri pro cara da sacada. Mata os caras, cuidado, mata os caras. Por favor, cobre aqui minha direita, os caras tá aqui pra me matar já, filho da. Morri na direita, olha lá, tem um assalto cuidado, na direita. Vai subir aí, gente. Cuidado a cabeça aí. Boa. Posição, cobre em torno. Tem um assalto na direita. O assalto saiu da esquerda pra direita.
Tô guardando. Granada, granada, granada. Na grade, quem foi entrar pela esquerda, cuidado na grade lá. Entrou. Entrou, direita, entrou. Na direita passou um aí. Vai não, vai não. Quem tá atrás na C, dá pra avançar aí não, pela esquerda aí, ó, tem gente no ponto já lá, ó. Vamos ver, galera, olha no mapa aí. É que eu tô de SVD aqui, tá ligado, velho? Quem tiver na direita, só um cobra a direita, o resto vai pela esquerda e entra no ponto lá. Basta um ali. Entrou um cara aqui no ponto. Dá um oráculo. Vocês estão de sacanagem que esses caras são desenvolvedor, cara. Um oráculo no ponto aqui, pô? Ô, Emerson, dá um oráculo aqui no ponto, cara. Calma, Diogo, você tá carregando. Porra, velho. Tô chegando, aguenta aí. Vou cobrir as costas, mano. Vou cobrir as costas, pode ir, velho. Vai pro ponto. Ó, tá tudo indo pela direita. Tudo indo pela direita, mano. Tudo indo pela direita, tudo indo pela direita. O cara já gastou a Eze lá, ele. Segura do lado da gente, não me atuou, ó. Blitz, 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 blitz. Direito no D, né? O Diogo tá parado aqui, o Diogo caiu, pô. Porra, direito aqui, ó. Tem dois aqui, ó. Tem um especialista e um rego aqui, ó. Sniper lá em cima, hein? Ah, snap é ótimo. É, não, não, é. Vírus, não vai, não faz isso. Fica, na, fica no cano aqui. Quem entrar, cobre o cano. É uma posição mais importante. Eu aqui. Vou chegar no cano aí agora. Segura aí. Cara, eu vou ter que entrar pela direita. Passou um reto aí, pra gente dar lá em cima, cara. Lá em cima, cara. Lá em cima, cara. Lá em cima, cara. Não aguentei subido, mano. Tem que subir, mano. Tem que subir. Na grade, na grade. Vai, tá ligado, só. Tá, tá ligado. Me capturou o segundo grado especial. Tô nada de doido, tô fazendo nada de doido. Não arrisca tirar. Não arrisca tirar. Chega aqui no partido. Dois, um pela direita, dois, um pela direita. Eu tô morto. Cadê indo pra C, indo pra C. Esse cara só joga granada, velho. Quem tiver pela... Não, reclama. Quem tiver pela... Aéreos, aéreos. Nossa, aqui tem granada. Tá ligado, né? Pra ele é um pau, tá? Se não tivesse morrido a granada, eu ia derrubar o Ayes no blackout. Pessoal, a gente tá conseguindo nem chegar na D aí, pessoal. Chegar na D só. Não avança, louca, não avança só. Junta todo mundo pra avançar. A esquerda tá livre, a esquerda tá livre. Não, eles estão vindo pela esquerda ali, velho. Não, mas a esquerda é D, a janela lá. Puta que pariu, velho. O cara tá no fundo, do lado esquerdo. Já vou, tô subindo, né? Subi aí, pegou esse aqui cara que quer subir aí. Peguei, eu tô no alto, tô no alto. Faz a linha aí, faz a linha. Tem um aí embaixo. Quem tá na direita? Tem ninguém na direita, né? Eu tô segurando, eu tô segurando esse corredor do meio aqui com o sniper aqui em cima. Fecha a direita aí. Você vai fechar o lado e o outro. O meio ali eu seguro. Eles que tem que pegar o C, pô. Eles que tem que pegar o C. Vantagem da gente.
mas dá pra capturar ali, pô. Eu sei, rapaz, eu sei. Alô, coração, galera. Tem recon aqui, tem recon na direita, hein. Ô Dark, tem recon na direita. Passou direita, passou direita, tô de blitz. Entrou direita. Ele tá ali atrás, ele tá ali atrás, ele tá atrás, ele tá aí, Dio, tá ele. Aí atrás, direita. Atrás, atrás. Ah, velho, tá na... porra. Ah, ele tá atrás, Dio. Tava atrás de tu. Pois é, mano. Eu pensei que o cara tava ali na frente, né, cara? Não, ele tava atrás. Eu falei, ele tá atrás de tu. Olha o mapa, tá faltando direito. Patrulha? Quê? Ah, ele botou na cara. Você tá pegando overtime ali, pô. Porra de GR. De novo, hein? De novo, mesma coisa aí. Cuidado. Quando for pra D, não precisa sair correndo que nem louco. Pô. Espera todo mundo. Cara, tem certeza que esses malucos é o desenvolvedor. Desenvolvedor. Calma, eles são só programadores. Eles são só programador. Ó, oh, esquerda aí de novo. Vem uma sala. Ela sabe cada cantinho desse mapa aí, pô. Eles programam e a gente estupora o programa deles. Vai, presta atenção. Pra comemorar no final. Tem que ganhar, hein. Uma coisa, foi blitz na esquerda. Cadê a galera aqui na esquerda? Cadê? Vem cá. Eles jogam muita granada no meio. Caraca, eu fui lá depois, direita, pô. Calma, calma. Tem uma CSP na direita lá em cima, pô. É, eu sei. Vou pegar ele. Ele tá de pé, a cara ali. Olha que me acertou. Vai, segura, não avança. Segura a linha aí, segura a linha. Não vou tentar pegar de volta, não. Faz a linha. Não, não, não perde aí em cima, não. Não perde aí em cima, não. Não sai. Não tenta matar a turma. Segura aí. Cobras! Não troca tiro com o cara, morri, não morri. Em cima não, velho. Deixa que eu pego. Porra, tem do lado direito lá, lado direito, esquerda lá, esquerda lá. Um esquerdo eu peguei, tem quantos? Deixa tá o daí, Braz. Eu morri, pai, eu morri na direita aqui de Blitz. Tem um na direita. Braz morreu. Tá, velho, aí faltou o suporte lá da esquerda, né, mano? O que você tá falando? Olha aí em cima, olha pra baixo no muro aí. Quem tá em cima, segura aí, não bota. Só segura aí em cima. Não perde em cima não, não perde em cima não. É, não pode perder em cima, senão já era. O avanço é pela esquerda. Vou segurar aqui, a maioria vai pra esquerda. Segura o device pra usar junto. É lá no final, velho. Tô lá atrás. Avança não. Segura. Não, o que eu fiz aqui? Porra, peguei aqui. Na varanda deles ainda. Tem um cara aqui. Granada aí, dá. Granada! Volta, meu miserável. Sozinho não, pô. Ficou com um de life ele. De aparelho. Quem caiu? Tem um oráculo aqui na esquerda? Na hora de avançar pela esquerda, se tiver device aí, os dois juntos aí. É, mano, eu não sei se eu posso correr aqui na frente, pô, tá ligado? Tem gente aqui. O cara tá botando a cara, dá tiro. Ó, o cara lá em cima, lá tá... Isso! Boa, Douglas. Pô, gente, lança o oráculo aqui pra ver se tem no cano do meio aqui. Tem. Aqui tem, ó. Vou pegar um caladinho aí. Só que são dois, hein. Derrubei dois. Pega isso daí! Blackout. Tô bem, blackout.
A direita é minha, a direita é minha. Tô na direita, não. Ah, espalha, espalha, espalha. Fecha as janelas. Ah, também morri esquerda, mano. Ih, meu, tem que abater. Tá aqui com a janela. Tá ligado. Olha meio lá. Vem Blitz, vem Blitz. Vem Blitz, Blitz, Blitz. Morri na frente. Por quê? Oxi, velho, não tem condição não, um negócio desse. Os caras tão com o quê? Sete granada, tem tudo aí, os caras. Com sete eu não botei nada, eu tava sem dinheiro. Espalha, tá faltando direita lá, ó. Corre pra direita lá, fica todo mundo assim, mano. Tá bom, deixa eu só chegar lá. Rápido. Tô chegando, dá pra ele hit ali, ó. Olha o container pra mim aí, que tá vindo por último aí, olha o container. Entrou tudo direito, olha lá, correu pro cano do meio, ó. Aí o cara aproveita a granada. Ah, meu irmão, aí não dá, né, cara? O cara avançou direita, velho. Não tem oráculo, pô. Calma, tô fugindo da granada, velho. Na direita lá. Não, já tá na frente da direita ali. Puta que isso, mano? Como que eu morri? Que ah, os caras tá muito lagado, mano. Pessoal, tá. É, a direita tem dois atrás do tubo lá. Ah, irmão. É. Os caras são lagados mesmo. Olha, tá lá em cima, bicho. Pô, na direita lá, velho. Aí em cima, você não é. Gente, ó. Quem tá de fora aqui, ó, faz 10 minutos que eu tô escutando todo mundo falar direita, ninguém foi pra direita, porra. É, porra, ué. Não, eu tava na direita, mas o cara tava atacando granada e avançando, pô. E não tinha oráculo, entendeu? Como é que eu vou saber o que o cara tá vindo ou não? Todo mundo tinha que fugir de uma granada, pô. Faltou um oráculo ali, pô. Só isso, cara. Mesma coisa, faz a linha aí na frente. Faz a linha, não avança só não. Já tem aqui já na esquerda, já aqui, ó. Aí, eu tô tomando oráculo. Pela esquerda, o avanço é pela esquerda. Faz a linha e defende a direita. Ó, cara, tem muita granada aqui, ó. Fecha a porta aí, não avança direito, granada. Não avança. Direita é só pra defender. Morri, cara, morri na granada, hein. Ah, tinha dois caras aí, ó, tá vendo? Um cara na esquerda e na direita. Eu só tinha visto o cara que tava na direita. O cara tá bem aqui na linha. O cara tá bem aqui na linha. Tá nem pra soltar pra pegar o recorde em cima. Granada, granada. Ó, perdemos aqui em cima do nosso lado, porra. Aí não pode, velho. Galera, aí em cima, galera. Uma força aí embaixo assim desse jeito. Matei! Agora tem que passar em cima! Tem um cara em cima! Perdemos o nosso lado aqui em cima, não pode, pô! Isso não pode! Retoma com Blitz, mas apesar que tem um sniper de Nemesis cobrindo o corredor principal, cuidado! Porra, velho, o cara tá lagado demais, aquele cara, aquele spec ali no canto ali, ó, velho! No canto direito ali, não tô conseguindo acertar nele, velho! Quer saber se lá em cima é nosso, cara. Que agora o cara não, tá não, não, lá. Não, não. Tem um cara lá. Eu vou tentar subir. Ai, caralho. O de lá de cima morreu. Quem conseguir subir, beleza. O cara que tava lá em cima eu matei. Boa, boa, boa. Ah, me mataram aqui. Eu tava quase indo lá pra sala, velho. Ó, eu vou parar ali na direita e vou arrumar a hit, viu? Quem conseguir subir, beleza. Ah, pô, não derrubou o cara não. Mata, Dark, mata. Porra. Derrubou, derrubou. Isso, isso aí. Porra, do Blitz não desarmou não. Tem um cara atrás do cano, velho. Por que é um filho lá? Pegou pelas costas. Ah, chegando no mano. Comando morreu direito, lá, direito. Morri direito, os caras tá tudo lá na frente. Tá tudo aí lá atrás aí. Tudo lá atrás. Quem tá aí atrás? Dark, avança, Dark. Eu tô no avançado, não sei se não tem ninguém aqui na frente. Eu tô lutando aqui, pô.
esquerda, hein? Preciso de mais uma vez. Porra! Porra, Rafael! Morri na granada aqui, ó. Tem um direito, tem um direito aqui, ó. Calma aí, Diabo! Boa, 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 vai com. É isso, cara? Eu morri depois do blackout ainda, velho? Ó, oh, tô pedindo ajuda na direita desde ontem, aqui não veio ninguém. Lá, gente, lá. Você super ladado. Pô, mas tá dando lag da desgrama aqui, vocês estão com lag aí, é só não, eu mesmo. Então os caras são lagados, os caras são ligados. Pô, não, eu aqui da desgrama. Eu descarreguei a arma no cara, ele me deu um tiro e eu morri. Vocês deram mole agora. Pedi ajuda na direita, 2 anos, não apareceu um. É que não tem como ir direto, entendeu, Vilox? É, não dá pra ir da esquerda pra direita. Como não? A parada tem que ser mais, entendeu? Tranquilo, tem que ir devagar, mano. Tu tem que manter, tem que segurar. Entrou e pegou o ponto.